Eu quero conhecer alguém. Estou sozinho. Entendido. Quero ouvir um fadinho. Ah, Mavis, por favor, diz-me, onde é que vamos? Um cruzeiro! Surpresa! Oh, não! Olá, eu sou o Fernando Luís, mais uma vez a dar voz ao Conde Drácula do Hotel Transilvânia 3. É uma comédia hilariante. Desta vez, a família vai fazer uma viagem absolutamente extraordinária. Não percam. Ok, pai. Obrigado. Hotel Transilvânia 3. Umas férias monstruosas. Brevemente nos cinemas.